canábica. Brother, era um dia quente, mas muito quente mesmo. Acho que era o dia mais quente da história da humanidade, mané. E pra variar, eu tinha uma missão com o Intrépido Dentola. E posso te garantir que não era em nenhum lugar fresco, mané. Sejam muito bem-vindos à segunda temporada do Bancada Canábica, podcast que discute sem preconceitos as múltiplas perspectivas da maconha enquanto pauta jornalística. Eu sou o Jean Celso. E eu sou o Fábio Faria. E hoje nosso convidado é o ilustríssimo Molusco. Fala aí, Molusco, beleza? Beleza, rapaziada. Que prazer estar aqui com vocês. Molusco, só pra a gente já começar, eu queria entender que história é essa de Sardola e qual que é a tua relação com ela, como começou esse romance? Cara, Sardola já acompanha, sei lá, me acompanha desde muito tempo, né? Na verdade, eu acho que intuitivamente eu fui percebendo que a Sardola, ela me faz muito bem, sabe? Pra aguentar um pouco esse mundão escroto que a gente vive. Te ajudou muito tempo na época de publicitário? Me ajudou muito, cara. Muita coisa. Até uma questão não só criativa, que eu acho que é um artifício legal, porque você consegue, pelo menos comigo funciona assim, né? Você consegue ter, sei lá, parece que eu tenho mais ideias, mesmo sabendo que a maioria depois vai ser uma merda. Mas pelo menos você abre um leque assim, de possibilidades que eu acho maior. E também na tensão, né, cara, que envolve todo o resto, prazo. Porque tem pessoas que às vezes dá o famoso bloqueio criativo, né? Às vezes tu vai entender isso aí nada mais é do que, porra, o cara tem que preparar uma coisa mega complexa num prazo muito curto, né? E no mundo da publicidade, como tudo é pra ontem, você tem que administrar também teu emocional, né, cara? Senão você dá uns burnout, dá uns blocos criativos, assim. Eu acho que a Sardola, ela, no final das contas, ela só não me ajuda na parte criativa, mas me ajuda também a administrar melhor essas situações periclitantes, saca? E como que surgiu esse nome para maconha de Sardola? Então, cara, a gente, desde muito sempre, assim, eu e meus amigos, a gente sempre gostou de tostar, né, muito. E aí, quando a galera começou a trampar, a gente percebeu que acordar e tostar e ficar chapado o dia todo, isso tem consequências, sabe? Você perde teu rendimento, às vezes a galera em volta começa a perceber. E aí a gente começou a perceber que a relação com a Brenfa, ela podia ser diferente. Ela pode ser, tipo, saca o tiozão que se estressou no trabalho, chega em casa e toma seu scotch, seu uísque, sua cerveja. Eu acho que era isso, tipo assim. Ah, pô, tu chega do trampo fudido, tu vai torrar um, cara, vai dar um relax, assim. Passou a ser pós as tarefas. E aí a analogia que a gente usa é tipo a foca que trabalha no circo, né, cara? Ela faz a apresentação dela toda, depois ela ganha uma sardinha, né? Então a gente começou a chamar a Brenfa de sardinha, e aí virou Sardola, porque a gente tem mania de botar ola no final da porra toda. E aí virou a Sardola. Cadê a Sardola? Por quê? Porque a foca trabalhou igual uma filha da puta, agora tem o direito de torrar sua Sardola. Só que isso é muito bonito, assim, conceitualmente. Na prática, a gente queima largada todo dia, né, mano? Tu já acorda e já taca fogo. Mas foi por causa disso que a gente começou a Sardola, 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 e foi ficando. E ainda nesse, pegando esse gancho de dos nomes e tal que surgiram no universo que você criou e tal do canal, Molusco, seu nome não é Molusco, né? Da onde que surgiu o nome Molusco pro personagem e quando que surgiu essa brisa pro entretenimento mais maconhístico, assim, com os personagens e tal? Cara, então, o apelido Molusco, ele veio muito na época que eu trabalhei na Artplan, que é uma agência que tem aqui no Rio. E foi a primeira agência que eu trabalhei na vida, na verdade. Eu tava num hippie muito de sair, assim, na noitada. E a Artplan era na Lagoa. Era
na Zona Sul, ali na Lagoa, justamente onde ficavam todos os inferninhos que eu frequentava. E eu sou suburbano, né, cara? Eu nasci e fui criado em Sula City, que é lá na casa do caralho, muito longe do lado de Valqueire. E aí fica complexo trabalhar e se divertir, né? Então eu saía, tipo, porra, tem uma festa maneira na segunda-feira. Porra, eu ia trabalhar pra caralho na Lagoa, pra ir pra casa em Sula City, pra voltar pra uma festa perto da Lagoa, pra depois voltar pra Sula City, pra depois voltar pro trabalho. Eu ia ficando direto, né? Então, às vezes eu saía da noitada, tipo 4 da manhã, 5 da manhã, pô, não ia pra casa pra voltar pra estar 10 na agência. Ah, foda-se, eu ia lá pra agência e dormia lá. E aí, quando chegava, normalmente na terça-feira, chegava uma galera cedo, olhava, eu tava igual sei lá, um fudido, um morador de rua, né, que era barbudo, todo fudido, doido pra caralho. Só que lá dentro da agência. E os caras já olhavam e falavam que assim, em vez de falar, e aí, maluco, beleza? Os caras olhavam no meu estado e falavam, e aí, molusco, belesma? E eu só respondia, belesma, né, cara? E depois tomava um café e ia pro trampo. E aí foi ficando molusco, cara. E esse apelido se desdobrou lá com os amigos meus de sempre, cara. E fudeu. Falou, caralho, apelido perfeito, mano. Tu é lerdo igual a lesma, tu é um molusco mesmo e tal. E foi ficando. E aí, tipo, nas histórias que você conta, tem vários personagens e tal. Chegou a fazer o vídeo com Dentola, né? E aquele era o Dentola mesmo, e existem os personagens mesmo que você cria e tal. E quantos por cento é real e quanto por cento é brisa sua, assim, das paradas? Cara, então, os amigos, todos os personagens dos contos, eles existem. Todos, sem exceção. Existe o Dentola, existe o Charlinho Satã, existe o Tio Mike, Índio Maluco, PS. Existe todo mundo. E estão vivos, né? Isso é um bom sinal também. E aí, cara, eu me apropriei um pouco, assim, eu não peço muita. Tem personagens que eu tive que mudar o nome, né? Porque tem uns que tem o nome a zelar, né? E não a zerar que nem eu. Então, assim, eu mudei o nome. Mas eles existem, cara. O Dentola é meu brother. Todos eles são meus amigos até hoje. A gente se fala direto. São seus amigos de agência, sim, ou mais de antes? Então, o universo do Molusco, ele é dividido em dois, né, cara? Ele é dividido a galera da agência, da publicidade. E a galera dos amigos de sempre, assim. Então, os da agência, normalmente, é o Gordete, o Cabralesco, o Otávio, que era meu chefe, o Jalsi Peitinho. Essa é a galera da agência. E a galera os brothers mesmo de longa data, aí é o Tio Mike, Dentola, Índio Maluco, o PS, o Sarcelo, esses são meus amigos, né? E esse universo, eles se cruzam. Em um certo momento, eles começam a interagir, que é o momento que eu começo a pegar a galera da agência e inserir um pouco nas minhas saídas, assim, nas maluquices que eu me metia, junto com a galera que eram meus amigos. Então, meio que todo mundo se conhece. Quando tem, tipo, um aniversário antes do Apocalipse Zumbi, o aniversário meu, você conseguia ver todo mundo se falando, assim, sabe? Eles existem. E as histórias, cara, o pergunta, ah, porra, aconteceu isso, não aconteceu? Cara, as histórias, todas elas são baseadas em fatos reais, né? Mas a gente aperta, eu sou roteirista, né, bicho? Então, assim, minha profissão hoje é ser roteirista, né? Então, acaba que você sabe onde apertar os parafusos para o negócio ficar mais maneiro, vamos dizer assim. Mas a base, o alicerce da merda, da história, aquele alicerce ali é aquilo ali, cara. Sabe? Às vezes eu faço um mashup também, às vezes eu pego duas histórias e transformo numa só. E aí tem uma loucura de tempo ali, mas quem não sabe direito a origem das histórias nunca vai perceber. Mas é isso, cara. Eu vou pegando o que eu tenho de matéria-prima e de lembrança que ainda me resta e vou tentando jogar ali para ver o que que acontece. Cara, eu acho muito massa essa conversa que a gente está tendo, porque eu te acompanho desde o comecinho, assim, e cheguei a ver uns vídeos seus quando você. Eu acho que você fez os dois ou três vídeos sem máscara, né? Eu cheguei a pegar essa época. Você tinha um canal antigo, e aí você criou o novo, o Mundo Molusco, né? E aí eu queria te perguntar: você começou sem máscara. E por que que você aderiu à máscara? Hoje eu acredito que, tipo, é uma marca registrada sua. Mas quando você começou a fazer os vídeos na internet, isso foi mais para um lance de manter a sua identidade
mais oculta, você viu que estourou, ou ia não trazer consequências negativas, ou o que que foi? É, cara, isso para falar sobre exatamente isso, eu tenho que contar o que aconteceu um pouco antes. Na verdade, eu nunca tive a pretensão de ter um canal de contos, nunca tive essa pretensão. E na verdade, eu criei o canal num processo mesmo de desopilar. Porque o que tinha acontecido comigo até então era o seguinte: era um publicitário, tinha trabalhado em algumas agências e tal, fiquei trabalhando na agência do Otávio um porrão de tempo. E aí eu juntei com mais dois amigos, a gente abriu uma agência própria. E aí, cara, eu tava numa trajetória maneira, assim, tipo, porra, tava com o lifestyle que eu sempre sonhei, assim, vamos dizer. Acordava, ia fazer um surf, chegava na agência às 11 da manhã, trabalhava até às 7, ia para casa, sabe, me divertia e tal. E fazia isso sempre, tava bonitinho, não tava sobrevivendo ali, não tava rico, não tava nada, tava empreendendo, empregando gente, não sei o quê. E aí a gente chegou a ter um total de 12 pessoas na equipe ali. Era uma agência que tinha meia dúzia de clientes, mas meio que tava funcionando. Até que entrou um cliente, cara, que era um plano de saúde aqui do Rio. Que o cara deu uma volta na gente, assim, era uma raposa, filha da puta, velho, muito malandra, saca? E a gente ali começando, né? A gente se fudeu muito a ponto de perder tudo que a gente construiu em 4 anos de, sabe? Eu tava, porra, comprando um apezinho, tive que devolver tudo que eu negativei, cara, minha conta, tipo, milhares e milhares e milhares. A gente se fudeu, cara. Só me restou, velho, um notebook e minha câmera de filmagem. O resto, mano, me desfiz de tudo, negativei pra caralho e minha vida, o foguete que tava indo pro alto virou pro fundo do mar, meu irmão, e foi com tudo. E aí, cara, obviamente, tu fica na merda, né? Tu começa a deprimir, porque tu fala, caralho, mano, eu só quero trabalhar aqui de boa, sabe? Meu lance é criar, sou publicitário. Não tinha pretensão nenhuma de ser rico nem nada, só quero ter uma qualidade de vida boa, por tu ter que se deparar com os filha da puta desse, mano, que na maldade, sabe, vai te fuder. E o cara foi tão raposa, cara, que ele não só me fudeu, assim, ele não só deixou de me pagar, como ele entrou na justiça dizendo que eu tava devendo ele. Então, assim, para eu poder cobrar dele, eu tinha que provar que eu não tava devendo nada dele, sendo que eu era uma agência, velho, eu não tinha o que dever do cara, o cara ia sempre me dever. Enfim, isso me engessou de um jeito que eu fiquei muito na merda, muito deprimido. E meus amigos também, os sócios também, né, cara? E a gente estava ali, igual um cachorro agonizando, abria uma agência que só tinha 3 pessoas dentro, eu e meus dois sócios, um notebook, sabe, mais nada. E eu falei, cara, eu vou pirar, mano. Se eu não conseguir fazer alguma coisa, eu vou pirar. E aí, cara, eu falei, ah, quer saber? Eu mexendo nas paradas lá da faculdade, que eu tava lá remoendo o meu passado, triste pra caralho, me deparei com um conto do Molusco, que era a gota, que eu escrevi na época da faculdade. Aí eu li aquela porra e ri. E, mano, pra eu estar tá rindo naquela hora, é porque o negócio tava engraçado, porque eu não tava rindo de nada, velho. Eu só chorava, só ficava na merda. E aí eu ri daquela porra e falei, caralho. Eu falei, cara, é isso, vou jogar essa porra no YouTube. Só que o que aconteceu? Eu nunca também tive pretensão de atuar, sacou? Na verdade, eu nunca me passei pela cabeça fazer o canal do Molusco. E aí eu peguei aquela história ali e comecei a mandar para os amigos que eram atores e tal. E aí os caras respondiam, perguntando se tinha cachê. Eu falava que não, eles falavam que dava uma desculpa, não topavam. Eu falei, ah, beleza, foda-se, quer saber? Eu vou fazer. E aí eu fiz o primeiro vídeo sem a máscara, porque eu também nunca pensei em desenvolver um personagem. Eu tava ali querendo só não morrer de depressão, sacou? E aí eu fiz a gota 1 sem máscara. E aí no dia seguinte eu lembro que meus amigos lá da agência, né? Meus sócios, eu cheguei lá e falei, caralho, cara, botei um vídeo ontem no YouTube, pô, já tem 20 views aqui. E a galera tá comentando que tá legal. Aí quando eu mostrei pros caras, bicho, os caras falam, caralho, Molusco, a gente tá igual um cachorro se debatendo aqui pra sobreviver. Porra, tu mete a caroça contando história de maconheira. Eles eram tudo maconheiro também, né? Mas eles estavam preocupados com um negócio tipo, porra, como é que a gente vai chegar numa conta se tu ficar famoso e falar, sabe que a galera é careta pra caralho. Eu fiquei meio paranoico com isso. Aí eu comecei a ter uns pesadelos, mano, que eu tava tipo apresentando uma campanha numa empresa seriona e a executiva chegava e falava, vem cá, tu não é aquele maconheiro do YouTube? Aí comecei a ter umas ondas assim, falei, ah, quer saber? Vou botar uma máscara. Aí eu peguei uma máscara que um brother me deu, até em homenagem a ele, que o maluco tinha acabado de morrer, assim. Não minto, o maluco tinha morrido não, mas era em homenagem a ele. Ele veio morrer depois.
E eu falei, caralho, é isso, é a máscara, mano. E botei a máscara. Aí foi ficando, foi ficando, foi ficando. Aí eu fui percebendo que os personagens estavam começando a tomar forma. Eu arrumei a máscara pro Dentola, arrumei outra máscara pro Tio Mike, fui arrumando máscara. E aí, cara, sem perceber, eu fui criando um universo ali de ficção. Aí eu comecei a ter que fazer as histórias, né? Porque eu tinha escrito meia dúzia de histórias ali. E aí eu falei, cara, fudeu, eu não sou roteirista, né? Não era na época. Aí eu comecei a escrever do meu jeito. E nisso, cara, o meu lance lá com a agência, a gente teve que fechar a agência, entregar o imóvel, foi cada um para um lado. E eu continuei fazendo o Molusco, na minha, né, cara? Só pra meio que de terapia. Mas fudido, sem conseguir me recolocar no mercado, sem ânimo pra porra nenhuma. A Sardola me ajudou muito nesse período, cara, porque foi um período muito duro, sacou? E também a questão da família, a minha mina e tal. Seguraram uma onda foda, assim, né? Eu vi que depois de um ano que você estava fazendo o Molusco, rolou um negócio de você virar roteirista. Como foi isso? Então, aí eu tô nessa, fiquei nessa batida, né, cara? Meio que me tratando, vamos dizer assim, fazendo Molusco. E de repente, cara, sem conseguir me colocar, né? E de repente eu recebo uma ligação, bicho, uma pessoa lá de uma produtora aqui do Rio, a Conspiração Filmes, que é uma produtora mega gigante. O cara querendo falar comigo, não sei como ele achou meu telefone, na verdade. E o cara falou, bicho, você que escreve essas histórias e tal. Eu falei, sou. Ele falou, porra, cara, tu tem que vir trabalhar aqui como roteirista. Aí eu falei, caralho, velho, mas eu não sou roteirista. Se tu me colocar aí, eu vou ser uma fraude, mano. Eu não tenho técnica de roteiro. E aí ele falou que assim, meu irmão, tu pode ser até analfabeto. Eu quero que tá dentro da tua cabeça. E me levou. E aí eu caí numa produtora mega gigante, sem sacar de roteiro. Só que caindo junto de uma galera que era tipo faixa preta, terceiro dan nessa porra, né, cara? E aí eu fiquei 8 anos lá escrevendo pra caralho, assim, tipo, ininterruptamente. Aí escrevi série, escrevi filme pra cinema. E na paralela fui pegando técnica para melhorar o meu conteúdo. Então, assim, existe uma fase do Molusco que foi uma fase muito intuitiva, saca? Sem nenhum tipo de técnica, que era uma coisa que vinha ali, era. Que é maneiro também, né, cara? Tu faz uma coisa mais freestyle, assim. Mas aí depois eu fui começando a colocar ritmo de distribuição de personagem, sabe? Atos. Eu fui começando a ter preocupações de roteiro que até então não tinha. Você, Molusco, você tem o seu canal já há um tempão e você trabalha com os vídeos, com produções visuais. Agora você começou a ir para o lado dos quadrinhos. Nós na Badaró, nós não podemos deixar de falar sobre isso, né? Porque a gente também pega esse lado dos quadrinhos e tal. Você fundou a Molusco Comics, a sua editora de quadrinhos, você faz o seu trabalho em parceria com vários artistas e tal, e você chegou a fazer o seu livro, né? Eu queria saber quais foram os caminhos que te levaram para essa decisão de atacar para o lado mais da história em quadrinhos e quais foram suas referências, né? Como que isso está funcionando? Então, o universo dos contos, ele inevitavelmente, né, cara, a gente está falando assim, anos 90. Anos 90 existia uma força muito grande que vinha dos fanzines, né? Então eu sempre fui um admirador de fanzine e sempre fui admirador de quadrinhos mais underground, assim. Tipo, eu colecionava o El Vibra, que é uma publicação espanhola, cara, que tem uns desenhistas foda, assim, a galera do Ranchero, que se... E aí o que acontece? As histórias do Molusco, eu percebo o seguinte, é uma coisa que ela é vídeo, né? Ela tá na mídia, é vídeo. Porque eu peguei ela e filmei, mas ela poderia ser um quadrinho, assim. As histórias, elas podem se desdobrar para uma porrada de formatos, né? Uma porrada de mídia. Então, assim, eu fiquei pensando, cara, será que seria legal pegar isso e transformar em quadrinho, né? Porra, eu acho que sim. Eu não estou preocupado se o mercado de quadrinho tá bom ou se não tá bom. Estou preocupado se o resultado da história no quadrinho se funciona bem, né? Mas eu não tinha tanta certeza. E eu fiquei com vontade de ter uma publicação, ter um livro mesmo, né? Com uma
com prosas, com histórias escritas. Só que eu também não sabia por onde começar. Eu falei, cara, que foda, né? Eu não tenho a menor ideia como começar um processo desse. E aí, eu trabalhei muito tempo com o Leandro Assis, lá na Conspiração. O Leandro era roteirista, na verdade ele era desenhista, que virou roteirista, e ele largou o roteiro para voltar a desenhar. E quando ele fez esse movimento de largar o roteiro só para desenhar, ele perguntou, Mobus, você tem alguma coisa para eu desenhar? Eu falei, cara, eu tenho 60 histórias. Tenho 60 histórias. Você quer chafurdá-las? Ele falou, porra, mandei para ele as histórias. E ele começou, cara, a ilustrar o universo do Molusco. É, ao mesmo tempo que ele voltava a praticar, né? Porque ele queria, na verdade, coisas para ele poder voltar ao ritmo de artista dele, que na fase de roteiro ele tinha deixado um pouco para trás. E aí, cara, ele começou incansavelmente a desenhar todos os personagens, subpersonagens, cenas, e foi ficando um trabalho foda. Eu falei, que maneiro. Eu falei, cara, como é que a gente faz para criar alguma coisa em cima disso? Cara, vamos criar um livro. E você ilustra o livro. Não seria uma história em quadrinhos, seria um livro. Você ilustra o livro, para cada conto você bota um desenho, ilustra a capa, ilustra tudo. Mas como é que publica? E aí ele já conheceu o Lobo. O Lobo é um editor do Sul, que trabalhou um tempo aqui no Rio. Teve um selo chamado Barba Negra. E o Lobo entrou na jogada. Ele não conhecia o material. Mandamos tudo para ele, cara, e ele pirou. Ele falou: caralho, quero estar com vocês nessa. E aí juntou nós três e abrimos a Molus Comics, para a gente poder publicar o próprio livro. E fizemos um catarse. E foi um processo, cara, que foi muito foda, porque eram três pessoas em momentos totalmente diferentes, assim, que conseguiu se juntar. Criamos uma pré-venda, um financiamento coletivo, batemos as metas em pouco mais de 40 dias, estendemos a meta em três, né? Conseguimos botar um livro de 320 páginas, laminação metálica, uma lixa na lombada, altamente ilustrado, e conseguimos, dentro do livro, colocar ainda assim uma história em quadrinho de 16 páginas, desenhada pelo Leandro, além das ilustrações. Então ficou um trabalho muito foda, ficou um objeto de desejo, porque ficou com um acabamento muito bonito, cara. É um livro que tem uma produção gráfica impecável. E com as histórias ali, conseguimos ter a grande sorte de ter um prefácio do Gregório do Vivier. E, cara, foi um sonho assim que se realizou junto com a galera, né? E a partir daí nós vimos que dava para lançar o gibi. E começamos aí a convidar artistas, né, ilustradores. O Lobo conhece muita gente, e aí tivemos o Danilo Lucas desenhando, o Galvão Bertazzi, o Cláudio Mó, o Gabriel Renner, o próprio Leandro Assis. Então eles foram desenhando os gibis, né? O Lobo foi adaptando o roteiro para quadrinho, que isso aí é uma coisa que é uma outra habilidade, né, cara? Então ele já pega os meus roteiros, ele consegue adaptar para quadrinho em 16 páginas, e a gente conseguiu publicar oito gibis através de uma assinatura recorrente. É, demos uma pausa agora, porque em 2021 a gente está querendo voltar com uma outra estratégia, mas, cara, acabou que a Molus Comics se virou uma editora especializada em assunto canábico. A gente vai vir com três lançamentos esse ano: um livro de receita, um diário. Assim, não posso abrir muita informação ainda, mas são três projetos bem interessantes, e todos eles específicos do universo canábico. Então a gente está nessa batida, né? E possivelmente a gente vai começar esse ano a trabalhar o volume 2 de contos, né? Ter o Molus Contos 2, com mais de 20 histórias. É, eu não sei se você chegou a ler a HQ jornalística do Box Brown, que se chama Ilegalização da Maconha nos Estados Unidos, mas ela é ótima em ilustrar a longa trajetória histórica e cultural da maconha para ela chegar até o debate que rola hoje lá nos Estados Unidos. É, e do meu ponto de vista, eu acredito que a história em quadrinho, enquanto um artifício, ela pode tornar mais acessível a compreensão de assuntos complexos, que era o que você estava falando um pouquinho antes. Num país como o nosso, onde há muita desinformação a respeito da cannabis, você vê a possibilidade da Molus Comics preencher essa lacuna, por exemplo? Cara, eu acho que ajuda um pouco, né? Eu acho que ajuda um pouco. Na verdade, cara, eu acho que tá tendo um movimento geral
tirando meia dúzia de pessoas que estão totalmente remando contra a maré, mas acho que de uma forma geral o mundo está percebendo que a gente está numa contagem regressiva, cara, com relação à aceitação social, na minha opinião. Às vezes me pergunto, eu tô com uma filha de 1 ano e 7 meses. Às vezes me pergunto, eu falo, pô, Molusco, como é que você vai se relacionar com essa questão, com a tua filha, não sei o quê. Falei, bicho, se ela daqui a, sei lá, 6, 7 anos, e essa porra ainda for um tabu, significa que o mundo tá todo errado, velho. Não evoluiu porra nenhuma, porque, assim, o que eu tô vendo é a aceitação num ritmo interessante, né, cara? Você olha, pô, os Estados Unidos, ele tá liberando geral, né? Outros países, o Uruguai é um exemplo aqui na América do Sul de como o negócio funciona bem, sabe? O Brasil, cara, tem que ter uma pessoa que olha pra frente e fala que assim, pô, vou tirar o país da crise, cara, eu vou legalizar a maconha, sabe? Tem que entender que isso é um potencial econômico absurdo. Pô, se você parar para olhar o Brasil, que é um país que, para mim, se fosse perguntar o que tem de mais forte, eu falaria para você, o turismo. Turismo, cara. Tu olha o Brasil, assim, de norte a sul, cara, é bonito pra caralho. Essa porra tinha que estar infestado de turista o ano inteiro, mano. Então, assim, se você para e olha o Brasil e tu fala, cara, vou transformar essa porra, vou legalizar a maconha, vou cobrar imposto, vou gerar emprego pra caralho. Vou criar redução de danos, vou pegar esse dinheiro que vai. Vou botar mármore nas calçadas, porque vai ter tanto dinheiro, bicho. Sabe? Dá pra se fazer tanto com o uso da maconha de uma forma social e um atrativo que a gente tem um país extremamente receptivo, sabe? Se as pessoas todas tivessem empregadas, se as pessoas todas tivessem mais qualidade de vida, pô, a gente ia ser um país foda, cara. Mas aí é isso, eu acho que é uma coisa que é um trabalho que ele é lento. Que ele depende da ajuda de todo mundo, então eu acho que, sim, respondendo a tua pergunta, eu acho que o quadrinho ele ajuda a abrir um pouco a cabeça das pessoas com relação a isso, porque eles são baseados em história de pessoas que sempre fumaram maconha, cara. Sobre isso, eu acho que um aspecto muito legal que você colocou foi que em 2012 você gravou, você entrevistou, chegou a entrevistar o Freixo e o saudoso Yuca, né? Quando eles estavam lançando a campanha dele do Freixo para a prefeitura do Rio. E aí lá eles deram um papo muito avançado sobre isso, né? Mas o que que você destaca dessa conversa, por exemplo, que você teve com eles? E além disso, você acha que existem pessoas hoje em dia no cenário político atual que têm aquela mesma visão, que conseguem pensar mais vanguarda assim nesse assunto da legalização e tudo mais? Cara, eu acho que tem, mas eu acho que essas pessoas elas são cuidadosas. A gente vive numa sociedade, bicho, que é uma sociedade que ela é muito hipócrita, né? Então, assim, a gente tem que entender que isso é uma normal. Então, assim, você vai ver pessoas que vão para a igreja, pessoas que se acham realmente pessoas de bem e tudo mais. Mas, no entanto, no dia a dia delas, elas estão praticando uma série de atrocidades, né? Seja uma covardia, pela força que ela tem no trabalho, pela força que ela tem com os filhos, uma maneira de. Às vezes é uma pessoa que recebe, suborno, é malandra demais, não sei o quê. Mas ela, no geral, se considera uma pessoa boa. Esse tipo de pessoa, tem milhões delas aqui no Brasil. E elas têm uma visão, elas enchem os cornos, não falo de uma forma geral, mas elas enchem os cornos e acham que você é um bandido porque fumou maconha. Esse tipo de problema hoje é um problema que, se você colocar, na minha opinião, você colocar para votação um projeto que assim, vamos legalizar a maconha semana que vem, quem está a favor e quem não está, eu acho que a gente perde. Feio. Por causa desse tipo de hipocrisia, que é uma hipocrisia estrutural. É uma hipocrisia estrutural. O cara tá falando do outro, mas ele é tão fudido quanto. Então, Não, assim. tem muito uma questão também do próprio maconheiro ter um estigma em volta de si, sabe? Tipo, achar errado o fato de estar fumando. Tem. A cultura da maconha é uma cultura muito ampla, né, cara? Você tem, na verdade, diversos perfis de maconheiro, né? Você tem a pessoa que fuma maconha que você diria que aquela pessoa não fuma maconha.
e você tem a pessoa que mostra que fuma maconha, assim. Então você tem os dois opostos. E entre esses dois você tem um leque de outros tipos de usuários de maconha que ali se apresentam, uns mais explícitos e outros mais malocados, assim. Então você vai ter a pessoa que fuma maconha e tem esse discurso, cara, tu tem pessoa que fuma maconha e é reaça, velho. Então, assim, as combinações são muitas, né? Mas eu acho que, de uma forma geral, se fosse abrir, acho que a gente teria problema. Isso no campo político, os caras sabem considerar isso. Isso é um peso para eles. Então, assim, eles não vão ter no discurso. Tu vai ter um ou outro político que a bandeira é a maconha e vai falar isso e tal. Mas pode ter certeza que é uma coisa que, para a gente, bate super bem. Eu quero ser representante lá. Mas eu sei que, em termos numéricos, ele está se fudendo. Ele está se fudendo. Sabe? E não é o julgamento se ele é bom, se não é, ou se a proposta é preconceito, velho. É preconceito. Então, assim, as pessoas votam pela religião, cara, as pessoas votam por muitos motivos. Então, assim, o campo político é tipo um jogo de Mario Kart totalmente esquizofrênico. Tu não sabe em quem confiar, não sabe para que lado virar, é bomba para todo lado. E o povo, cara, é uma coisa que não tem como colocar num pacote e tentar identificar. É uma coisa que também é muito diversificado. Eu acho que é para o político, é um vespeiro ele se colocar nesse lugar. E quando ele se coloca, ele tem pouco apoio. Deveria ter mais apoio. Todo mundo que é maconheiro, que quer a maconha legalizada, deveria apoiar um político maconheiro, cara, que tem a bandeira da maconha. Óbvio que se os projetos forem coerentes, né? Mas, assim, se tu vê potencial na pessoa, deveria ter o apoio do maconheiro. Se a maconha é importante para a pessoa, deveria dar esse apoio, sim. Porque existem tantas outras coisas atreladas à legalização, e aí é a coisa mesmo, cara, de diminuir abismo social, sabe? De saúde, de violência, de arrecadar imposto, cara, de poder gerar emprego. Tem tanta coisa atrelada a isso, e isso. Tem um potencial tão grande de salvar, né, um país. Eu acho que, se legalizasse, na minha opinião, tirava o Brasil da crise, se fosse feito da maneira certa. Pega seu modelo do Uruguai, já funcionava. Mas eu não sei, cara, eu acho perigoso, numericamente, infelizmente. E eu acho que isso vai melhorar quando todos os vizinhos em volta começarem a mostrar para o país que não é assim. Sabe? Infelizmente, a gente tem um delay absurdo com relação às coisas que acontecem no mundo em termos de comportamento. A nossa referência maior são os Estados Unidos, cara. Né? Que tudo que é cultura dos Estados Unidos vem pra cá, cara, numa velocidade absurda. Sabe? Então a gente consome muita coisa americana. Só que, cara, a gente tinha que consumir também essa vanguarda da maconha lá. Uma coisa que tinha que vir pra cá também. Por que não? Tu só consome o lixo americano e cadê o filé mignon, que é a maconha? Sabe? Ah, não, tu consome aquelas porra enlatada, tá? Tudo bem. E o modelo da maconha não vai vir, não? Não vai começar a liberar geral para cá? Então, assim, eu acho que a gente tem um problema social absurdo que mistura falta de conhecimento com moralidade, com religião. Isso eu acho que atrapalha muito o desenvolvimento e o progresso nesse lado, sabe? São pessoas que, cara, pega pessoas que perguntam, faz três perguntas, ela não sabe responder, mas ela tem convicção de que está certa, bicho. E aí a gente volta para o tratamento do indivíduo, né, cara? Que é, de novo, que eu acredito. Você pode fazer o que você quiser, mano. Se você quiser rezar para um rabanete, você reza. Se você quiser transar com 35 pessoas, desde que seja consensual, foda-se, não é um problema meu. E se você quiser comer Big Mac e beber ovo maltine até tua barriga explodir, também não é problema meu, velho. E se tu quiser fumar maconha, idem. Sabe? E você respeita o que cada um quer fazer com o seu corpo. E, cara, a sociedade fica numa boa. Deveria ser assim. Você não pode matar, roubar e estuprar. Mas o resto, irmão, foda-se. Aí tu pega o cara que é mega careta, envolvido em corrupção, que tirando dinheiro da aposentadoria dos velhinhos. Que isso, mano? Aí o cara não vai pra igreja todo domingo, não bebe nada, não consome nenhuma droga e faz uma porra dessa. Que é isso que é mais perigoso, ele ou eu? Tá Pelo entendendo? menos ele não fuma maconha, pô. Não é? Então, exatamente. Então, assim, é uma discussão muito, muito bizarra, cara.
E quando você para para pensar nisso, tu fala assim: caralho, olha o planeta que eu vim cair, irmão. Né? Porque tu fica, porra, por que que as coisas são tão complexas assim? Falei Ô, pra caralho. Lusco, gastou. É, só pra gente terminar, fala pra gente aí o que que você tem feito, onde o pessoal pode encontrar seus contos, suas redes sociais, se você tiver alguma mensagem pra deixar pros ouvintes, pra os políticos, fica à vontade. É, cara, vamos lá. Esse ano de 2021 eu tô reformulando muita coisa. Eu tô querendo atacar o Twitch nesse ano. Tô montando terminando aqui um setupzinho mínimo para poder começar isso. Então já tem uma conta lá no Twitch, que é Molos Contos. Ainda não tá finalizada, mas a gente vai finalizar esse mês. O canal do Molusco é o Mundo Molusco. Eu tô conseguindo colocar um conto desses grandes por mês. Dá muito trabalho fazer, cara. É, vou começar a jogar minha chave Pix lá para ver se a galera dá uma gorjeta, porque realmente eu tenho que parar de fazer meus trampos que me pagam, né? Que eu pago as minhas coisas aqui, para poder fazer o conteúdo que eu mais gosto, né? Que é o meu. Mas eu preciso da ajuda da galera, porque o meu conteúdo ele é nichado, cara. Ele não é um conteúdo de 1 milhão de seguidores, né? Mas eu preciso do apoio. Então, assim, porra, cada um jogar 4,20 para mim ali, cara, no Pix já tá já de uma grande ajuda, né? Porque eu demoro, porra, são histórias que tem roteiro de 24 páginas. Eu filmo, eu edito, eu faço a pós, eu atuo, eu dirijo, eu escrevo, eu faço. Porra, o tempo que isso demora, eu tô conseguindo fazer um por mês, então, assim, já é do caralho. Mas eu preciso da ajuda da galera. E eu tô com a ideia de lançar três sardolarias, que é o meu podcast que eu também desdobro pro YouTube, lançar três por mês. Então, meu objetivo hoje, isso é insano, é por isso que eu preciso muito da ajuda da galera, senão não vou conseguir não. Que é um conto clássico por mês, três sardolarias, uma a cada 10 dias, e atacar no Twitch pelo menos 2 vezes na semana. Ou seja, eu vou ter que me dedicar integralmente ao meu conteúdo, coisa que há 10 anos eu nunca consegui fazer. Porque eu sempre trabalhei na paralela e tal, né? Eu tenho 60 histórias no canal, assim, ao longo de 10 anos, contando o canal que foi banido e o último canal. Porra, em 10 anos, isso fazendo na paralela, considerando que meu horário de trabalho sempre foi ocupado, né? É coisa pra caralho, assim. São, sei lá, 6 histórias por ano, num ritmo que, cara, eu tô dividindo meu tempo, 8 horas pelo menos do meu dia é para trampar pros outros. Então, assim, e mesmo assim conseguir fazer tudo, eu acho um ritmo bom dentro da realidade que eu vivo também para não surtar, né, cara? Que eu também preciso me divertir um pouco e tal. Mas eu quero dar esse sprint agora, em 2021, porque eu quero só viver do meu conteúdo. Sabe, depois de 10 anos eu acho que eu tenho que Tá fazer na hora isso. já, né? E aí, cara, eu tô nesse objetivo, 2021, Twitch, pelo menos 2 conteúdos ao vivo lá por semana, YouTube, o Sardolaria, 3 por mês e um conto clássico, objetivos a serem alcançados. E como mensagem final, cara, eu acho que é o seguinte, pra galera que torra e pra galera que não torra, eu acho que, cara, a gente tem que tentar ser mais liberal no ponto de vista com relação às outras pessoas, assim, sabe? Eu acho que se você respeita as escolhas pessoais das pessoas, sabe? Eu acho que metade dos problemas que a gente tem acabam, assim. E muito obrigado também você que escutou até aqui. E caso você ainda não nos siga, acompanhe nossas postagens lá nas redes sociais pelo user @revistabadaró. E não se esqueça também de apoiar o nosso jornalismo independente, tornando-se um dos nossos assinantes lá no PicPay. É picpay.me/picpaybadaró, sem acento no O. Até mais!